Fala, parceiros, parceiras, bom dia, Carlão Channel, como é que vocês estão, tudo bem? Eu tô vindo na casa de um amigo meu aqui pertinho, vou filmar um Monza pra vocês, muito legal. Então, já que hoje a atmosfera do domingo é GM, tá? Eu tô mostrando pra vocês aqui, aproveitando que tô aqui do lado, o local onde eu compro peças mecânicas, tanto pro Vectra do vovô, quanto pro meu 2009 WEG, né? Meu não, da Ana, né? Então, essa aqui é a Acioli Comércio de Importação e Exportação, aqui em Campos Elíseos, centro de São Paulo, tá? Digo a vocês o seguinte, em relação a peças de parte mecânica, se encontra absolutamente tudo. Principalmente assim, digamos, vai do Monza pra cá. Não posso afirmar pra vocês com 100% de assertividade que aqui eles têm disponibilidade de peças, por exemplo, para Chevette, para Opala. Mas uma coisa eu digo, do Monza para cá se encontra tudo. Eu, em 2010, comprei um conjunto de embreagem para nossa Suprema GLS 4.196. Tudo bem, né? Isso já tem aí 11 anos, né? Presumo que eles devam ter as peças ainda. Para esse carro se encontra tudo. Ainda também algumas partes de acabamento. Por exemplo, estive aqui uma vez e essa seta aqui, ó, o plástico da seta do pisca-pisca, eles tinham tanto original quanto paralela, tá? Agora sim, pessoal, por exemplo, o ossinho ali do puxador de porta e tal, eles têm, assim, partes de acabamento superficiais, tá? Mas, gente, parte mecânica, eles têm tudo, tudo, tá? E como, sabendo usar o cartão de crédito, além do cachorro, pode ser também o melhor amigo do homem, né? Parcelar não é pecado nenhum, desde que você não pague juros. Até a última vez que eu comprei peças aqui, eles parcelavam em 5 vezes sem juros, tanto no Visa, Mastercard, enfim, Amex, tá? Então, olha, é um local que eu recomendo para você que tem a satisfação, como eu, de ter um carro da GM na garagem, de comprar peças, tá? Acioli Comércio Importação e Exportação. E eles não estão financiando esse vídeo, tá? Não estão financiando esse vídeo. Então, pessoal, com a imagem deste, que pra mim foi o sedã mais bonito produzido no Brasil, de 1996 pra cá, agradeço a atenção, o carinho, a audiência. Deixem um like, compartilhem e ativem as notificações. Um grande abraço!